Olá, no programa de Fato e de Direito de hoje nós vamos falar sobre os setores responsáveis pelo maior número de conflitos trabalhistas. A construção civil é o setor que lidera os conflitos trabalhistas no Ceará. Um levantamento realizado pelo Tribunal Regional do Trabalho do Ceará constatou que de cada 100 novos processos iniciados no ano passado, 17 envolviam construtoras e operários. Dos 46.213 processos iniciados em 2011 nas 29 varas do trabalho cearenses, 7.802 conflitos ocorreram em canteiros de obras. Em segundo e terceiro lugares, na lista de atividades profissionais onde há o maior número de conflitos, estão respectivamente o comércio varejista e as prefeituras municipais. As reclamações trabalhistas de funcionários do comércio respondem por 13% dos processos que chegaram às varas do trabalho no Ceará no ano passado. Já as queixas de servidores públicos municipais respondem por 10% das reclamações trabalhistas. Vamos ao fato. O crescimento da construção civil brasileira em forte alta desde 2009 trouxe também o aumento do número de ações no judiciário nas áreas civil, ambiental, trabalhista e do consumo. Uma das situações mais preocupantes é com relação aos acidentes de trabalho. A construção civil é recordista no número de mortes em acidentes e fica em segundo lugar no ranking geral. A cada 100 vítimas, pelo menos 6 são pedreiros, serventes e outros trabalhadores de canteiros de obras. Os profissionais que mais se acidentam são os operadores de robôs e condutores de equipamentos de carga, que representam 10% do total. E para falar mais sobre os setores que lideram em reclamações trabalhistas, nós temos como convidados aqui no estúdio o juiz do trabalho Matheus Miranda de Moraes e o presidente do Sindicato dos Trabalhadores da Construção Civil, Nestor Bezerra. Sejam bem-vindos. Bem, o que reflete de fato esse levantamento, né? Por que tantos processos trabalhistas relacionados aí às construtoras e os operários? Olha, eu vejo realmente, eu sinto esse dado como verdadeiro. Na Justiça do Trabalho aqui em Fortaleza, para dar um exemplo, só hoje, 13 dos processos que eu realizei, 5 desses 13 processos eram relacionados à atividade de construção civil. São diversos os fatores que levam a construção civil a ser uma das categorias que mais demanda na Justiça do Trabalho. Fatores externos, como o aquecimento do mercado, naturalmente o investimento que se transformou em imóvel hoje em dia, tem muita gente investindo, comprando imóvel, então o mercado é aquecido. A própria atividade, em diversos aspectos, é uma atividade rotativa, né? Então a construção civil ela se faz muitas vezes em pedaços, em fases, e cada profissional é responsável por uma fase, por um pedaço da obra, né? A terceirização, acontece muita terceirização em obra de construção civil, né? A parte do gesso, a parte dos vidros e até mesmo as terceirizações da atividade fim, né? As empresas vão se montando hoje, como a construção civil requer muito investimento, né, para construir, as empresas vão se coligando e vão formando novas espécies de sociedades e naturalmente isso gera as demandas por todos esses fatores, a rotatividade, a formação, a organização das empresas, ou às vezes a falta de organização, e naturalmente também o volume, né, que Fortaleza tem tido de construções e de obras de construção civil. Acho que muito disso. O aquecimento do setor hoje aumenta a demanda da justiça quanto a esses fatos. Porque, olha só, em 2005 nós tínhamos aí em torno de 100, 120 canteiros de obra em Fortaleza. Se você juntasse Fortaleza e região metropolitana, nós teríamos aí em torno de 300 canteiros de obras, no máximo. Hoje nós temos em torno de 780 canteiros de obra em Fortaleza e região metropolitana. Então, com o aquecimento do setor, com o número de trabalhadores que entram no setor, com a demanda da necessidade da mão de obra e com a terceirização, como o doutor falou, o doutor Matheus falou, com a terceirização, ela aumenta o número de conflitos. Porque, naturalmente, quando a empresa terceirizada contrata um trabalhador, a empresa que contratou, ela é corresponsável pelo trabalhador. E quando ele sai, que ele se sente prejudicado, por conta dos direitos que ele tem trabalhista, tanto da CLT quanto da convenção, então a tendência dele é buscar resolver o conflito dele na Justiça do Trabalho.
A gente vai fazer um rápido intervalo e volta daqui a pouco com o programa De Fato e de Direito, seu canal de informação sobre a Justiça do Trabalho.